Olá, vocês, estamos de volta com mais um Ciência e Pesquisa, minha cara telespectador, meu caro telespectador. Quero agradecer a você que nos dá a honra de receber-nos semanalmente em seus lares. Meu nome é Gilson Reinaldo e hoje nós vamos falar de um assunto que interessa a você também, porque é um assunto que interessa a própria sociedade. Hoje nós vamos falar de engenharia civil. Antes de apresentar o convidado dessa semana, eu quero dizer a você que semana passada, quando nós conversamos com a professora Ana Luísa Wenning Martins, do curso de farmácia, nós perguntamos em que ano e estado foi criado o primeiro curso de farmácia no Brasil. A resposta, se você ligou para cá e acertou, parabéns, ganhou os brindes do Ciência e Pesquisa e da Papelaria Marielle. Foi em 1825, na cidade, com a criação da primeira faculdade de farmácia do Rio de Janeiro. A faculdade de farmácia do Rio de Janeiro, em 1825, então, estabeleceu-se aí o início dos cursos de farmácia no Brasil, ok? Bom, gente, hoje nós vamos conversar com uma pessoa extremamente competente, especialista em patologia de edifícios, engenheiro civil, graduado pela Universidade Federal de Santa Catarina, o professor Maurício Alberto Buschli Mota, professor Maurício, coordenador do curso de engenharia civil. É um grande prazer, Maurício, tê-lo de volta no programa Ciência e Pesquisa. Obrigado, Gilson, sempre um prazer estar aqui com vocês. Bom, gente, vocês sabem que o professor Maurício, além de coordenar o curso de engenharia civil, é professor do curso, e o Ciência e Pesquisa existe graças também à vontade, à intenção e à aprovação do professor Maurício. Então, nós estamos revivendo, né, Maurício, um momento em que nós criamos o Ciência e Pesquisa para mostrar para as pessoas do mundo inteiro aquilo que se faz na nossa universidade. Professor Maurício, como coordenador do curso de engenharia civil, um curso que, aliás, pessoal, vocês sabiam que no Brasil, em todas as empresas de engenharia, 20% do grupo de engenheiros são mulheres, engenheiros civis. Então, eu queria começar contando isso para o professor Maurício e perguntando para o professor Maurício, como é que você pode sensibilizar um jovem que nos assiste agora para cursar engenharia civil aqui na Unisul? É uma pergunta difícil de responder aqui. A área de engenharia civil é uma área, como você estava comentando ainda há pouco na nossa conversa, é uma área apaixonante, né? Claro. E um curso, uma profissão que nos dá uma gama muito grande de possibilidades e de atribuições. Do ponto de vista legal, nós temos 18 atribuições 18. Dadas pelo Conselho de Engenharia. Certo. O CREA, né? Pelo CREA, tá. Isso, CREA com fé. Então, o profissional graduado em engenharia civil, ele tem uma gama ampla de atividades, área de edificações, área de transportes, estradas, barragens, rodovias, ferrovias, nossa, aeroportos, vias navegáveis, nossa, enfim, há uma área grande em que ele pode estar atuando. Se de repente, num dado momento da economia, um segmento pode estar em recessão, ele pode estar optando por um outro que esteja em ascensão. Interessante essa fala. Eu nunca havia me apercebido que realmente é isso, né? Quer dizer, e na economia, como ela tem picos de estagnação e não, então alguns setores jamais param, outros continuam, outros retornam. Então ele pode estar se movimentando entre as diferentes áreas e possibilidades. Exatamente. Interessante, professor. É claro que é comum, para quem olha a cidade, né? Você vê que um grande número, um contingente grande de engenheiros está focado na área de construção civil, na construção de edifícios, digamos certo, assim, de residências. Mas tem aquele pessoal que nós quase não vemos, que é os engenheiros que estão nas rodovias, que estão em obras de pontes, de barragens. Olha, que são obras que muitas vezes não estão próximas às cidades, uhum, estão sendo feitas no interior, em locais de acesso não tão fácil e de pouca visibilidade, digamos assim. Interessante. Às vezes, por exemplo, uma linha elétrica, uma rede elétrica de alta tensão exige postes de concreto e tal. E engenharia civil deve estar presente sempre. Sempre, né, vai exigir algum tipo de obra, das obras civis, né? Ou seja, as obras que tratam de infraestrutura, além daquelas próprias do engenheiro eletricista. Né? Professor, e um engenheiro graduado na Unisul, por exemplo, ele pode... Eu gosto muito de obras de arte. Por exemplo, você que está nos assistindo agora, eu gosto de obras de arte. Eu quero ser um engenheiro especialista em pontes. Você vê, quem passou já pela ponte Anitta Garibaldi em Laguna sabe a beleza que é aquilo. Isso é possível também, então, né, professor Maurício? É possível. O curso de engenharia civil da Unisul, assim como outros no Brasil, tem um caráter generalista. Ou seja, ele forma um engenheiro com dá uma ampla formação, de forma que ele possa atuar em todos os segmentos. É claro que depois da formação geral, cabe a ele procurar a especialização naquele segmento em que melhor se adapta ou que lhe atrai mais, né? Professor, e como é que tu vês, num país de dimensões continentais como é o Brasil,
Como é que tu vês as possibilidades no nosso país, por exemplo? Claro que os engenheiros que quiserem poderão também migrar para outros países, enfim, mas no Brasil, com essas dimensões, com essas diferenças, não é? Pelo menos regionais e possibilidades, como é que tu vês para os alunos do egresso do curso de Engenharia Civil? Mas exatamente essa característica do Brasil é que torna, digamos, aproveita melhor a versatilidade do engenheiro. Nós temos no país obras de toda a natureza, desde infraestruturas até as obras de edificações que nós vemos no cotidiano. Então, o engenheiro pode estar atuando em todas elas. Nós temos todos esses segmentos em atividade hoje. Olha, isso é espetacular. É claro que, novamente, os jovens procuram se concentrar nos maiores centros. Claro. Mas existem demandas para áreas não tão populosas e, muitas vezes, com ofertas de salário bem atraentes. Exatamente porque são poucos os que se querem ir para essas regiões no interior do país, no Nordeste, Norte e assim por diante. É interessante, senhor. Inclusive, eu estava olhando uma pesquisa há uns dias atrás, o salário inicial de um engenheiro civil está entre 10 e 20 mil reais. Né? Entre 10 e 20 mil reais. É um salário muito bom, né, professor? Para começar como engenheiro é um negócio espetacular, né? É claro que se focar em regiões em que há uma, digamos assim, um excedente de profissionais, esses níveis de salário eles tendem a baixar um pouco. Questão lei da oferta e da procura, digamos assim. Exatamente. E em regiões em que há mais carência de profissionais, você consegue salários melhores. Então, um indicador interessante seria o aluno observar, quando egresso, os locais do Brasil em que existe uma demanda maior daquilo que ele gostaria de praticar como engenheiro e buscar essa área, né, professor? E buscar essas regiões. Você já está disposto a viajar e procurar as regiões que estão com maior oferta de demanda, digamos assim, de profissionais. Tá. Professor, agora vamos falar um pouquinho, daqui a pouco a gente volta a falar sobre a questão no Brasil da Engenharia Civil, mas como é que está o curso, a estrutura do curso de Engenharia Civil aqui na Unisul, coordenado por você, professor? O curso está indo bem, apesar, digamos, estamos num período de uma certa queda, recessão na economia do país como um todo, todo mundo tem visto, né? Em função da situação política atual, mas ainda temos uma demanda, uma procura alta no curso ainda esse ano. Estamos com em torno de 900 a 1.000 alunos aproximadamente. Nossa, muito bom. No curso. A Unisul tem dado ao longo do tempo condições suficientes de estruturação do curso, temos recebido apoio. Então, no segundo bloco, vamos continuar falando sobre isso e eu quero perguntar sobre possibilidades de pesquisa para o aluno no curso, pode ser? Pode ser, vamos lá. Estamos conversando com uma honra indescritível com o professor engenheiro civil Maurício Alberto Buschi Limoto, coordenador do curso de engenheiro civil, meu especial amigo. E se você quiser rever essa conversa, pode visitar o nosso blog que aparece aí na sua tela, enviar perguntas ao professor Maurício Mota no e-mail ciência.pesquisa@unisul.br. 3 minutos e voltamos em seguida para o segundo bloco do Ciência e Pesquisa de hoje. Contigo, Maurício.